Nós estamos no bairro Vila Jacaré, na principal via de acesso ao bairro Taquara, onde ontem à noite aconteceu um acidente automobilístico. Esse local aqui foi onde o carro acabou perdendo o controle, batendo neste muro e vindo a cair literalmente em cima de uma residência que fica às margens dessa rua. Conforme nós podemos observar no telhado ali, a casa ficou praticamente totalmente destruída, assim como o carro também que se encontra ainda no local, conforme vocês podem observar nas imagens aqui. Ele está com a lateral toda destruída e o ponto mais positivo, praticamente ninguém saiu ferido neste acidente. Mas a casa ficou com a sua estrutura complicada, danificada. O corpo de bombeiros esteve aqui na noite de ontem e o veículo permanece. Nós vamos inclusive descer aqui, vou pedir o Carson para estar me acompanhando. Detalhe ali, Carson, o airbag do carro inclusive foi acionado. Não temos informações do que teria acontecido para ter sido registrado esse acidente. Mas nós vamos bater um papo com o proprietário da residência que vai nos dar mais informações a respeito deste registro. Bom, por aqui já dá para conferir mais ou menos o poder de destruição desse acidente, né? A casa nessa parte aqui praticamente veio abaixo. Olha o portão. Olha a cena desse portão aqui, ó. Olha como é que ficou. Todo destruído. A frente do carro toda destruída. Aqui parece que onde que funcionava, onde que era um quarto, alguma coisa assim. Podemos observar alguns móveis, inclusive uma cama. E muita sorte mesmo, né? O local, inclusive, está de risco ainda, viu, Carson? Cuidado aí, ó. O veículo está numa posição aí meio que incerta, meio complicada, pode vir abaixo a qualquer momento. Vamos ver se a gente acha o proprietário da casa aqui, para estar conversando com a gente, né? Cadê o proprietário da casa? Está por aí? Vamos conversar com ele aqui, porque foi... E o primeiro contato do carro foi naquele muro ali, né, chefe? O senhor mora aqui? Eu não moro aqui não, mas moro com a filha dele, sabe? Pois é, o primeiro contato do carro foi ali, né? Foi, no padrão. Esse aqui que é o proprietário da casa. Senhor, tudo bom com o senhor? Bom dia. Como é que é o nome do senhor completo? Joaquim Batista Amaral. Senhor Joaquim, o senhor tomou um susto enorme, né? Tomei, porque eu recebi muita carga de trem por cima de mim, né? O senhor tava dentro da casa no momento? Tava nesse canto aqui. Mas não chegou a machucar, não? Não, só relei um pouquinho nas pernas, né? E o motorista, seu Joaquim, ele tava... Como é que era a situação dele? Por que que aconteceu? Ele falou com o senhor o que, que foi que teria acontecido? Ele me disse que tava dormindo, né? Ele acabou dormindo? É. Mas isso era cedo? É 8:30. Da noite? Da noite, né? Aí ele dormiu, perdeu o controle, passou direto na curva e caiu em cima da casa do senhor? É, eu soube que ele tava andando até devagar, mas a gente passou aqui, já passou voando aí, ó. E ele machucou muito? Não, ele só levou um bate na cabeça, que depois ele voltou aqui, né? O que que ele falou com o senhor a respeito dos reparos? Ele vai arcar com os prejuízos? Vai. Ele vai fazer outra casa pra mim. De tudo não ficou ruim então, não, né? Não. Porque é ruim quando a pessoa faz esse estrago todo aí e depois não arca com as despesas. Se não fazer, quem não quer? Que condições diz que tem. É rico, né? Ele não é daqui de Chaflotona, né? Nós tivemos informação. É de Ouro Verde. Agora uma sorte muito grande. Foi Deus mesmo que protegeu vocês, né, seu Joaquim? Sei que eu vou abrir um pouquinho aqui. Vamos voltar aqui? Agora nós vamos olhar no interior da residência. Olha, inclusive está perigoso, viu? Onde eu estava? O senhor estava ali naquele cantinho. Ele dá para mostrar aí, Cássio? Eu recebi essa bagunça de riba de mim. Aí eu saí... No giro dessa cadeira aqui que o senhor estava? É. Eu sofá estava aí assistindo um... Ah, o senhor estava no sofá. Inclusive está muito perigoso aqui, viu, seu Joaquim? Olha, está quase caindo ali aquela parte. E eu saí tonto. Sapo tirando os trem de riba de mim. E entrei dentro de casa e saí pro terreiro. E aí, o senhor achou que era o que naquele momento, aquele barulho todo, aquele impacto? Não, a gente sabe que a gente mora na beira do lugar. Aqui é uma curva muito perigosa, que a prefeitura não faz nada pra gente aqui. E então a gente veio de suspeita, porque já caiu duas motos aqui. O primeiro morreu, o segundo colegiado, três bicicletas, inclusive ontem. Uma caiu eu, machucou o rapaz, né? Agora, se o senhor tivesse no outro cômodo, aí talvez a história seria diferente, né? Aí eu tinha morrido. Lá no... A carga pesada caiu lá no meu quarto, né? A mulher estava no outro quarto, né? E na hora o motorista, ele teve que ser resgatado ou ele saiu sozinho do carro? Ele saiu sozinho. Assim eu disse, eu não vi ele saindo. Mas falaram que ele saiu, né?
E então ele foi pra rua, né? Ele tava sozinho no veículo ou tava com mais algumas pessoas? Eu não sei. Mas a princípio você só teve contato com ele mesmo? Eu tive contato, quando ele chegou aqui já de madrugada, ele chegou com outro companheiro. Com certeza tava mais ele. Aliás, não, ele devia estar sozinho. Porque ele só levou um bate na cabeça, né? Agora, de hoje em diante você vai ficar um pouco mais com medo, né? Porque nunca tinha acontecido uma coisa mais grave, agora já fica mais complicado. Mas, sabe, a gente fica cismado, mas a gente é consciente disso. A gente não tem por onde vai, né? É a localidade é da gente, né? Então a gente para sair de repente assim, as condições da gente não é boa, né? Já é conseguir, a gente vir vendendo a janta para comprar o almoço, né? E então acontece essas coisas com a gente, né? Mas tudo é vontade de Deus, né? Agora móveis, o senhor perdeu muitos móveis? É só um guarda-louça, um guarda-roupa, cheio de roupa. É um pedaço dele lá, né? Pois é. Lá, né? Então, segundo informações do seu Joaquim, que é o proprietário da casa, o rapaz que estava dirigindo o carro falou que vai arcar com as despesas. Vou mostrar só mais uma vez aqui, ó. Para que vocês tenham ideia, né? Dessa destruição, esse veículo Astra com placas de Ouro Verde, Minas. O veículo praticamente acabou, né? O veículo ficou também totalmente destruído, a frente principalmente. E a casa do seu Joaquim, essa parte do lado de cá, ficou bastante danificada. Então, uma sorte muito grande, que apesar da imagem forte, do alto poder de destruição, não se teve praticamente vítimas. O condutor saiu com poucos ferimentos e as pessoas que estavam no interior da residência também tiveram apenas arranhões, graças a Deus por isso, né? As imagens são do Caça Inside, a reportagem é de Elvis Passos.